Fala, meu amigo do canal Beleza Mecânica Queiroz, né? Estamos aqui com esse Corsa aqui abençoado, né? Então, estamos fazendo aqui uma revisãozinha na parte da suspensão. Então nós arrancamos o amortecedor no vídeo anterior, né? Mas o cliente também estava reclamando sobre os barulhinhos quando virava a direção, né? Até chegar a ponto de começar a virar a direção e o carro não ter controle da parte da direção. Examinando aqui o carrinho, né? Tirei a caixa fora de direção. Então o problema tá aqui, ó. Quando você roda o volante e ele não aceita a direção, é a caixa, tá? A caixa é que tá com o problema aí. Vamos estar substituindo ela. Você roda aqui, ó, né? Ele não aciona a circulação aqui. Você vê a folga, ó, a folguinha, ó. Ó. Sem sua folga. Ó o barulhinho. Então vamos estar trocando, né? Vamos estar substituindo essa direção dele aí.